Hora de Eudora aqui no programa, estamos com a Ana. E gente, é uma matéria que eu amo fazer, vocês sabem por quê? Porque eu acabo comprando na hora da matéria. Eu adoro fazer. Porque ela traz as novidades. E porque desde que eu conheci a Eudora, eu uso Eudora. E é uma coisa, então, quando a gente fala aqui, é muito verdadeiro. Porque eu troquei muitas marcas bacanas e até algumas marcas caras que eu usava por Eudora. Porque eu acho que é até uma questão de inteligência, não é, Ana? É. Tu pagar um preço justo, porque os preços de Eudora são muito bons, por isso que a gente começou a dar preços com a mesma tecnologia, a mesma qualidade, é a mesma, não é, Ana? E eu tô constatando isso no meu dia a dia, gente, porque eu uso direto Eudora. Então sempre que a Ana larga as coisas aqui, pra mim é uma surpresa e eu acabo ficando com as coisas. É. Nós vamos falar hoje do quê, Ana? Do lançamento, que tem muita gente que já viu por aí, do novo batom Eudora, com uma tecnologia nova. Aquele que a Marina Rui Barbosa está mostrando. Do Lavoisier, é esse? Do Lavoisier, exatamente. Também dele, da Eudora. Que é o Duo Lip Tint. O que quer dizer isso? Esse batom, ele tem um lado que é a cor e outro lado que é um gloss fixador. O que ele promete? Ele promete uma ótima fixação, 12 horas e chega 12 horas de uso sem que o batom saia. Eu não acredito. É, e ele não transfere. Não transfere. Mesma tecnologia do Matte Fix, porém aprimorada. São 5 cores de início. É, eu tô com o meu desde o meio-dia, já são, já tá tarde, né? Mas são as cores, vamos lá. Ana, porque eu não sou mulher de batons. Mas eu tenho que explicar, tem alguns detalhes importantes pra poder, senão não vai funcionar, tá, gente? Então aqui, ó, primeira coisa, eu peguei uma cor aqui, que eu acho que é o Malva, tá? Primeira coisa, pra usar, um detalhe, não estar imediatamente com hidratação nos lábios, o que quer dizer isso? Você vai fazer esfoliação do lábio, passar um creme pra hidratar, não usa o lip tint logo imediatamente. Tá. Isso é importante, tá? Tu nem passa base embaixo, nem pó. O lábio tem que estar hidratadinho ou natural e pronto. Bate um pouquinho assim, abre o batom. Eu gosto que ela ensina. Mas é pra poder funcionar. Porque depois vão dizer, o onde é que não a gente funciona. Vai ter uma consultoria dessas? Ó, eu vou passar na minha mão. Essa cor tá linda. Aí eu vou contar 10 segundos. Sabe como é que a gente conta 10 segundos fácil? Um Mississippi, dois Mississippi. Não vai, né? Vamos dizer. Ó, passei uma camada. Se eu quero esse tom, eu mantenho essa camada. Mas eu vou passar mais um. Se tu quer um pouquinho mais forte. É, mais forte, com a pigmentação melhor. Ó, eu passei a segunda, mas tem um intervalo de esperar a secagem de 10 segundos entre uma passada e outra. Pra passar o gloss depois. Aí sim. Então, pra você quer contar, um Mississippi, dois Mississippi, que nem a ressuscitação cardíaca, né? A gente faz isso, assim. Já vou dando... A Ana era enfermeira, gente. É enfermeira. É, não deixei de ser, Agora, ó, eu venho com o gloss fixador. Qual é o objetivo desse gloss? Não é, gente, necessariamente dar... Ele dá aquele brilhinho, dá um efeito? Dá. Mas o meu, se vocês repararem, já tá mate, tá? Agora, a ideia é que esse gloss haja como fixador do batom. Então, durante o dia, o que tu pode fazer, se tu quiser, repor o gloss. Outra coisa que tu vai sentir quando aplicar o batom nos lábios. Uma leve refrescância, como se fosse um formigamento assim no lábio, sabe? Uma ardênciazinha, não é ardência, sabe? Um frescor. É normal, gente. Por que que sente? Porque existe um componente da No Transfer que foi aprimorado. E uma coisa importante destacar, Eudora não trabalha com testes em animais e nenhum produto tem chumbo. Tá? É por ter um componente novo na forma, por isso que é normal sentir ou refrescância, não é formigamento, é uma leve ardência. Uma sensação diferente. É, uma sensação de frescor. É normal, é assim mesmo. E aí, eu tô com o meu, umas 6 horas, mais ou menos,
tomei água, comi um bolinho. Não, gente, ela passou o guardanapo de papel pra eu ver que não mancha o guardanapo de papel. Não transfere. Então tá aqui, nós temos 5 cores, tá? Essas são as cores. O Malva, Beauty, nós temos o Nude, o Escarlate, Star, o Púrpura, Glamour, tá? E, por último, o Rose Expert. São 5 cores. Vale a pena, porque nesse momento ele está promocionado. Mas é quanto? R$30 até o dia 25 de agosto. Não, e uma super tecnologia, o mais bacana, gente, é que assim como a Ana nos dá consultoria toda semana aqui no programa, ela pode dar na sua casa, no seu trabalho, é só telefonar que a Ana vai, mostra, fala de como usar o produto, ensina a usar esse produto para poder aproveitar ao máximo o produto, não é? E a gente paga um preço justo. Justo. Não é? E Eudora nada mais é, gente, do Grupo Boticário, não é? Então a gente não precisa nem falar, nem Eudora dispensa qualquer apresentação. Liga já, ó. Marca sua hora com a Ana, porque a Ana tem muitos produtos de maquiagem pro rosto, cabelo, tudo, né? Tudo pra beleza. Tudo pra beleza é com a Eudora. Semana que vem ela volta. Chega lá, Eudora.